recente, né? Não, nos últimos 6 jogos, o Flamengo venceu apenas um jogo, né? Com pouquíssimos pontos. E eu queria saber de você, primeiro, se esse desempenho nos últimos jogos no Campeonato Brasileiro preocupa, principalmente para a Copa do Brasil, para a final da Copa do Brasil. E se, na tua opinião, o Brasileirão que o Flamengo vem fazendo é decepcionante? Não, decepcionante eu acho que não. A gente usou muito esses jogos, é claro, para ganhar. Com certeza a gente queria conquistar o máximo de pontos possíveis para tentar encostar no Palmeiras, mas infelizmente não foi possível. Mas serviu muito de preparação para esses jogos decisivos que a gente tem pela frente. E acredito que o nosso time está bem concentrado e bem trabalhado para esses jogos que tem pela frente. Léo, uma pergunta. Os últimos 6 jogos, né, foram 6 pontos conquistados no Campeonato Brasileiro. E o Flamengo tem uma semana decisiva, né? Quarta-feira tem o primeiro jogo da final da Copa do Brasil contra o Corinthians. É uma outra competição. Mas que são fica esses últimos resultados não tão favoráveis? Ou então, o que fazer para tentar melhorar? Eu sei que é outra competição, mas nitidamente, nos últimos 6 jogos, um time da magnitude do Flamengo, com a força que o elenco do Flamengo tem, eu acho que é pouco. São 6 pontos em 6 jogos, é pouco. O que fazer para tentar ter um desempenho melhor do que a equipe vem tendo nos últimos jogos? A gente tem que continuar trabalhando da forma que está sendo feita. Eu acho que quando a gente estava ganhando, nem tudo estava perfeito. E agora que a gente não tem conquistado as vitórias, nem tudo está errado também. A gente trabalhar bastante, se preparar muito, que são duas finais, aí, três jogos, duas finais, que são muito importantes para a gente na temporada. A gente vai com foco máximo e com mental bem forte. A gente está pronto para esses jogos aí, para conquistá-los. Léo, a gente vai ter a final semana que vem, né? O primeiro jogo da final contra o Corinthians. Um Corinthians bem diferente do que o Flamengo pegou nas quartas de final, acredito, da Copa Libertadores. Oitavas, isso. Quartas. Obrigada. Vigiu errado ainda. Queria que você pudesse falar o que o Dorival tem falado com vocês também, porque não é só um trabalho tático, mas um trabalho também mental e ainda mais nessa reta final de temporada, né? A gente sabe da qualidade e da equipe forte, que é o Corinthians, ainda mais se tratando lá deles jogando lá em Itaquera. E o Dorival tem preparado muito bem essa equipe, não só taticamente, fisicamente, mas sim mentalmente. A gente está bem forte, bem concentrado para fazer o nosso melhor nesses jogos aí finais e conquistar esses títulos. É claro que a gente vai ter que correr muito, como a gente sempre fez, e se dedicar para que a gente possa conquistar essas finais. Vocês, jogadores, dessa evolução do Corinthians, mais como vocês agora têm analisado essa evolução do Corinthians? A gente analisa, a gente assiste jogos, a gente gosta de analisar, sim, até porque é o nosso adversário que a gente tem aí na final. A gente sabe que eles estão se preparando da melhor maneira possível e a gente também acredita que vai ser um bom espetáculo para quem assistir. Léo, falando de preparação, hoje nas redes sociais todo mundo falou da sua partida, que você foi um dos jogadores mais seguros ali no sistema defensivo. A gente vê você e o Davi conversando muito, a gente vê o Davi passando muitas orientações. Queria que você falasse um pouco da importância dele, assim, não só para você, mas para o sistema defensivo como um todo. É um jogador experiente que desde quando chegou só vem agregando no nosso time. Então ele é muito importante, não só para mim, como você falou, para toda a equipe. A gente tenta ajustar ali os detalhes ali, conversar alguma coisa rápida no jogo para que a gente possa minimizar os erros, os detalhes e não sofrer gols. Léo,